colheita foi boa essa vez? Esse ano? Esse ano, eu acredito que com Deus na frente, Nossa Senhora, vai dar tudo certo, porque as espigas tá bonita. Olha só pra você ver. Ainda tá na boneca, primeiro cabelo ainda. Esse é o primeiro? Esse é o primeiro cabelo. Aí cai esse aí, sai um novo branquinho. É, já vem outro, já vai secando esse aqui, ó. Uhum. Vai vindo, vai formando os grãos, né? Uhum. Aí vai, conforme ela vai secando. Você gosta de colher ele no ponto da pamonha? Não, eu pra fazer silo, uhum, eu sempre deixo ele secar um pouquinho mais, passar da pamonha, né? Porque uhum, senão a máquina tritura ele demais, a máquina arrebenta ele demais, sabe? Aí você gosta dele parece, mais firminho. Justamente, vai parecer um pouco do milho, né? E o... Esse ano, graças a Deus, tá bonito. Mas já vieram mexer aqui já, ó, você vê, ó. Tá aí, ó, já tá olhando pra ver se já tá na hora. Aqui, ó. Já tem gente olhando já. E vocês vão fazer pamonha esse ano? Vamos fazer pamonha, sim. Ué, era um negócio bom de filmar também, né? Então, o dia da pamonha é bonito, vamos, né? Vamos sim, na marca sim, olha só pra você ver. Olha, cada espiga aqui, benzado. Bonitão, hein? Tá bonito mesmo. Tá bonito, o Mi cresceu muito. E tem uma parte... Normalmente a colheita fica desse jeito aí mesmo? O normal? Assim, é... Porque o meu tio falou que esse ano lá pra ele foi muito bom também. Não, sim, esse ano ficou muito bom pra milho, sabe? É, eu acredito que vários produtores por aí, e eu tenho conversado com uns colegas meus por aí, tem ficado bom. Mas é aquilo, se a gente não pôr comida, não vai, né? Ah, se não pôr comida, tem não... Tem que pôr adubo. Tem que pôr adubo, tratar bem, uhum, jogar veneno. Olha, você vê, eu joguei veneno pra deixar a roça limpa. Demorou, gastei um pouquinho mais, uhum, mas ficou bom, ficou sabe? Bom mesmo. Ficou bom, o milho ficou tão milho de primeira. É olha o tamanho dele pra você ver. É quantos... Como é que é? Quantos alqueiros que você planta de milho aqui? Eu plantei 6 saquinhos. Então deu 6 hectares. É hectare que fala. Hectare e meio, né? 6 hectares. Porque é um saquinho por hectare. E você tá com expectativa de tirar quantas toneladas, mais ou menos? Uai, rapaz. Eu tô com vontade de tirar mais ou menos 200 toneladas de silo esse ano. Que é o que você precisa. Da moda ou outra. Falta ainda? O trato, quanto mais tem, parece que mais falta. Essas beiradas de cor aqui, eu corto tudo, ó. Você pode ver o capim tá novinho. Isso aqui é lapiê? O que é? Capim lapiê. Eu vou entrando aí. Contando com a graça de Deus. Aham. Uhum. Vou entrando aí pra livrar a gente dos perigos, né? Comecei a cortar, mas lá que eu não quis comer, não. Porque tem um pouquinho de pasta. Aham. Uhum. E eu corto uma capinha lá em cima também, fácil e vou... Mas... Vai uma coisa vai ajudando, mas você precisa de muito, né? Aqui, preciso né? de muito, preciso de muito. O ano passado, eu comprei ainda 7 toneladas. A máquina, ela corta dessa raizinha aqui pra cima? Aí vai do critério da pessoa, sabe? Uhum. Aqui, quanto mais baixo você deixar ela pegar, ela tem força para arrancar o pé do milho e levar com terra. Com raiz e tudo. Leva com raiz e tudo. Então, eu corto nesse padrão aqui em cima mais ou menos, que ela pra corta não correr aqui, o risco de terra, justamente. Junto. Aí que a terra, ela estraga o silo. É, a vaca fica, fermenta lá no meio, lá, a vaca não gosta de comer, não. Entendi. A vaca não gosta de comer muito, não. A vaca, ela... É, a criação é ativa, ela refuga. Né? Só se ela estiver passando fome mesmo para comer. Mas ela deve refuga. Fazer um mal pra ela também. Faz mal, faz mal. Já perdi vaca intoxicada já. Já? Com o quê? Já. É com meu silo embolorado, né? Ah, meu tá. silo embolorado eu já perdi já. Nossa, que dó, né? Eu vi um vídeo, eu até comentei num outro vídeo aí, que eu vi um que o cara tinha um tatu morto dentro do silo. Uma vez? E matou umas 20 vacas do homem. É contamina, né? Contaminou ele o silo, você sabe que ele é uma bactéria, né? Uhum. É tipo um lactobacilo, sim, né? Sim, ele fermenta lá. Portanto, se ele estiver lá no buraco fermentado, você mexeu nele, ele já vai perdendo o cheiro já. Enquanto ele tá lá, tá quietinho, tá bonitinho. Então, uhum, o ideal é você tirar fresquinho e tratar da raiz. Ela agradece até muito mais. Uhum. Se você for tirando, ele vai perdendo aquelas vitaminas que uhum, ele tem, sabe? Mas assim, mesmo assim, ainda é bom ainda. Igual a gente enche a carreta de tarde... Por volta do dia, trata das vacas de tarde, para tratar no dia cedo, para não ficar acumular serviço, né? Uhum. Então, o que que acontece? No outro dia já tá um cheiro já diferente. As vacas já comem, já dá uma refugada. Porque ele já não tá saboroso, digamos assim, né? Você falando do tatu, uma vez eu tinha uma leitoninha, quebrou a perna, essa leitoninha sumiu. E fiquei caçando essa leitoninha, não achava ela. E um dia, rapaz, eu... mexendo no silo lá, quando eu puxei o plástico pra cima assim, a leitor tinha entrado debaixo do plástico lá, morreu lá. E o trem é tão interessante que a hora que eu levantei o plástico, ela tava normalzinha, inteirinha. A hora que eu levantei o plástico, ela murchou tudo. Eu não entendi aquilo lá. Ah. Ela murchou, que eu falei, mas que trem doido isso aqui.
Ela mudou o aspecto na hora, tava, né? Tipo assim, normalzinho, sabe? Parece que ela tá conservada. Quando eu levantei o plástico, pegou aquele ar nela, ela murchou. Certo é que o silo é quente, né? Justamente. Ela tava inchada, né? Ela murchou. Mas assim, o bicho já tinha comido ela um pouquinho já por dentro dela, já, barrigada, ficou só a carcaça dela. Mas não chegou a afetar o silo. Não, seu, aquela não. parte eu tirei Foi rapidinho. Fora, porque eu já tava na beirada do barranco, na beiradinha. Assim, eu tirei aquela parte e joguei fora. Ele perdeu mais ou menos uns 10 balaias ali. É um perigo, hein? Ter perdido as vacas, né? Justamente, justamente. E a gente vai indo, rapaz, a gente vai mexendo. Esse é seu menino? Esse é meu sobrinho. Sobrinho? É sobrinho. Ah. É o Arthur. Tem Ele mais. Pode sair no vídeo, né? Pode. Tem mais, ali tem um outro ali no Zé ali. Esse fica aí? Eles moram aqui. Moram aí com vocês. Eles moram aqui. Eu moro lá em Ribeirão Corrente, né? Uhum. Casei, minha esposa não quis vir pra roça. Aí eu você moro vem lá. Todo dia. Eu venho e volto todo dia. E eles moram aqui. Esse aqui Bacana. É meu companheiro, onde eu vou, ele tá junto comigo. A sujeira que ele tá. Olha lá, ó. Tá com vergonha, olha, do olha lá, vídeo. Rapaz. Eu vou mostrar o milho aqui, eu vou filmar o. Pois é, você perguntou da colheita se esse ano vai ser boa, graças a Deus. Mas a gente sempre fica com o pé atrás. Mas sempre contando com a graça de Deus, Nossa Senhora, que eu sou muito devoto, sabe? E 2 anos para trás eu perdi já 2 roças de milho com chuva de pedra. Chuva de pedra? Chuva de pedra e vento. Essa aqui era um pouco mais para baixo, não afetou ela não, mas é. Deu uma chuva de pedra aqui, essa moita de bambu e a outra de lá deitou como se tivesse abrido as folhas delas. Acabou. A força da natureza, hein? A força da natureza. E esse ano a gente fica com medo. E hoje cedo, quando eu vim para a roça, me escutei o radialista falando no rádio ainda, que Franca, Ribeirão Preto e Batatais, negocinho, vai ter, entre hoje e quinta-feira, tem possibilidade de 130%, 130 milímetros de chuva. Ah, então pode ser muita chuva. Pode vir com vento, chuva de pedra, e a gente já fica com medo já. Você já fica de olho no rádio. Já fico de medo, porque já perdi roça com chuva de pedra. Antes do Natal, eu perdi 5 vacas com raio. Aí a gente já fica com medo já, né? Você fica com aquela coisa, né? Às vezes você nem dorme sossegado depois, mas aí a gente entrega na mão de Deus, que foi igual eu te falei antes. Só perde quem tem. Justamente, a cadeira que Deus reservou pra mim, o outro não senta nela, não. É, né? Eu que tiver de passar, a gente tem. E Deus não desampara a gente em momento algum. É isso aí. Os homens estão negociando ali um esterco. Aquele ali é o Jefinho, tem um vídeo dele. Veio ver se negocia com ele um esterco, mas o que eu vi de longe aqui foi esse aqui, ó, essa belezura aqui, gente. Ó. Olha que coisa linda. Goiaba, o passarinho começou a bicar. Mas segundo o amigudão, a que o passarinho bicou é a mais gostosa. Opa, aí. Eu vou levar pro meu filho que ele adora. Ô garotão, você gosta de goiaba? Como é que chama mesmo? Arthur. Ô Arthur, você gosta de goiaba? Aqui, ó. Arthur, pega. Quer uma, Francisco? Não gosto de goiaba, não. Eu vou levar pro meu filho. Pode levar. Vamos chegar ali pra nós ver. Ah, vai. É bem vermelho aqui, né? Aquela vermelha até que é boa, sabia? Boa, né? Boa. Essa aqui é o que ela já colheu? É, esse aqui minha mãe tava aqui colhendo aqui quando eu tava mexendo com leite lá pra cima. E nós temos que entregar lá na Ceasa lá, que já tá vendida já. Eu dou uma lavada nela, porque essa aqui é a cata do começo, lá beirando o chão. Uhum. Então ela suja muito, sabe? Sim. Então eu dou uma lavada nela pra tomar boa. A gente tem que ter respeito com o freguês também, né? O freguês... Essa água é só água limpa? Essa água aqui é água limpa. É que choveu muito, estourou o rego ali. Mas ela vem lá da represa. Tem uma nascente lá perto da minha casa. Agora eu vou acabar de fechar aqui, pra me poder levar pra Franca. Levar lá no Ceasa lá, né? Porque a gente mexe na roça, precisa fazer de tudo, né? Tudo, né? Um pouco, né? De tudo um pouco. O espaço seu aqui é de qual tamanho? A da área... horta de vargem? Aqui, a de vargem? É. Ah, isso aí não dá 1.000 metros, não. Não tem esse metro aí, é pequeno. Aí você vê. Mas assim, eu planto aqui tudo, ó. Dá um arqueiro de chão. E eu tô roçando de lá, até o trator entrou lá, atolou, não teve que tirar de lá agora, não tá tendo jeito de entrar lá. Mas hoje ainda é o que eu preciso entregar a roçadeira ali pros padres ali no seminário. Uhum. E eles até pediram pra mim, que não é minha, a gente depende dos outros aqui de vez em quando, sabe? Uhum. Eles emprestam as coisas pra gente. E eu preciso pra poder acabar de fazer o serviço ali pra poder plantar, dou vontade de plantar a bola, sei lá de lá. Ainda dá tempo ou você vai regar ela?
Não, não dá tempo ainda. Dá tempo ainda. Mas é, se precisar regar, eu regar. No finalzinho? É, aqui vem uma água natural, sabe? Ela vem, tem um reguinho aqui, ó. Aham. Tá entupido, sabe? Tem que limpar ele lá. Ela vem, você faz o trator reguinho, risca dozinho. E ele vem, aguando no pé. Vem aguando no pé ali, ó. Vou te mostrar ali pra você ver ali. Uhum. É ajeitado então. É ajeitado, é ajeitado aqui as coisas. Tio, não é ruim não. O resto sobrou dessa frente já. Tá, eu ponho lá, agora mesmo eu ponho lá. O resto sobrou. E você tem uma noção mais ou menos quantos pés de vagem que você tem aí? Rapaz, eu vou te falar pra você, nós vamos ali ver pra você ver ali, quer ver? Nós já colheu ali, mas você quer ver? Aqui ela tá começando agora. Uhum. Isso aqui, se você tratar bem, é uma coisa boa de mexer, sabe? Tem umas mais baixas que você não colheu, ué. Não, essa aqui nós não mexeu nela ainda não, que ela tá começando agora, sabe? Ah, ela tá com um pouquinho aqui, ó. Aí você deixa ela ficar mais graúda. Olha lá, ó. Você tá vendo que eu te falei da sujeira aí, ó? Esse aqui é o começo. Mas aqui pra baixo aqui, vamos ali pra você ver, que ali tá um pouquinho mais velha. Ela... Ali eu acredito com 6, 7 pés, ela deu quase uma caixa. Porque ela tá bem carregada, sabe? Uhum. É que isso aqui já tirou já, ó. Aí você vê como é que ela fica bem, bem fechada. Fecha mesmo, né? Não tem como te mostrar porque nós já tirou. Já colheu. Ah, mas dá pra ter uma noção aqui, ainda ó. Tem muito ainda, ó. Tem muito pequenininho isso aqui. Ainda vai catar ainda. Tá com bastante flor ainda. Um pé dá muita vagem, então, ué. Dá muita vagem. Um pé dá muita vagem. E ó, as outras frutas que vocês têm aqui, tô vendo um abacateiro. Isso aqui você também vende pro Ceasa? Não, não vende não. Não, esse aí cai e fica pros bichos. Come, às vezes vem ó, um conhecido, leva pra comer, mas não leva não. 82. Tem quantas ruas, mais ou menos? De vagem? É. Aqui eu conto assim, ó, é par, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis ruas. Então deu 12 ruas. Aí nós formamos o par, porque ela tem que ser de par, né? Pra poder você pôr a vareta cruzada. 10 assim, daria 800, tem uns 1000 pés de vagem, então. Tem sim. Tem 82. Tem sim. Eu compro um pacote com 1 quilo, eu até preciso ver quanta semente vem lá dentro. Curiosidade agora, nem pensei nisso. Mas é... pra saber mais ou menos quantos pés a gente planta, né? Mas a semente que você... se você deixar passar aqui, ela não presta? Não, não. Não é boa, não? Não presta, não. Tem que ser a comprada mesmo. Ah, talvez outras pessoas por aí devem conseguir. Eu não consigo, não. E outra coisa... pode até dar, mas não dá igual a... não. Aqui, eu vou arrancar essa vagem aqui. Não adianta eu pôr outra aqui. Ah, eu não, porque ela já tirou o nutriente da terra. É, ela tem uns lugares que ela tá dando uma doencinha, uma ferrugem. Você entendeu? Uhum. Então, uns lugares... eu, particularmente, eu não consigo, não. Você não põe? Não, eu não. Eu vou tirar aqui agora. Às vezes você deixa ela descansar quanto tempo? Isso aqui, eu vou plantar aí uma safrinha de pepino, às vezes eu ponho uma abóbora aqui, um giló, e depois quando eu colher eu venho de novo. Aí você pode vir cavar de novo. Aí depois vem de novo. Aqui foi, ó. Ah, não pode ir seguida, então. É, aqui eu tirei aqui, nesse quadro aqui, do mesmo tamanho aqui, ó. Esse mesmo quadro aqui, ó. Você pode olhar aí, tem uma, duas, três, quatro, cinco. São 10 ruas. São 10 ruas, né? Não, 5 ruas, perdão. Então, aqui eu já cheguei a tirar aqui numa panha só, 15 caixas de vargem. Nossa senhora. Aí agora, o que aconteceu? Eu fui de teimoso, eu sabia que eu não podia fazer isso e eu fiz. Eu vim, plantei de novo, não formou nada. Aí eu vim, plantei a abóbora. Agora eu plantei, ela formou. Então tem que deixar descansar a terra. É, tem que deixar descansar. E outra coisa, não pode muito plantar perto. Assim, ó, agora essa aqui é um pouquinho mais velha. O que acontece? Essa aqui tá acontecendo, tá chegando agora. Uhum. Ela tá chegando agora. Aí o que você faz? Se essa aqui pegar da doença, passa perto de cá e é difícil você conseguir cortar. Olha. Não é fácil cortar de jeito nenhum. Então os lotes você tem que fazer mais separado. Igual você deu aqui uns 2,5 metros mais ou menos uma da outra. Justamente. Aí que eu te falei do trator que tá roçando ali, ó. Aqui foi um tratorzinho traçado que passou aqui, ó. Pra você ver, quase que ele ficou. E quase que me arranca. Ficou no chão. Me arranca tudo a vargem ainda. Nossa senhora. Mas eu levou. Roçando ali, porque isso aqui era uma capinheira. Uhum. Né? Eu vou, agora eu depois jogo veneno ali, eu vou plantar uma abóbora ali. Porque onde você tira o capim, tudo que você planta parece que vem com... rapaz, mas vem com uma saúde, uma força. Da onde tira o capim? Da onde você... igual é o capim na pia ali, ó. Uhum. Se o Ceará ali vai ser uma terra boa. Justamente. Aquele capim mais roxo que tá lá pra baixo ali, que capim que é aquele? É lapier roxo? É lapier roxo. É, antigamente meu avô mexia com vaca também. E quando ele cortava esse capim na pia roxa para as vacas dele, elas não gostavam muito de comer, não.
E hoje? Não dá bola, não. Não dá bola, não. É que eu misturo no meio do silo, né? Põe a ração. Tinha um tal de capim gordura antigamente. Tem, né? Ainda você acha nas beiradas do corgue capim gordura. Muito cheiroso, muito cheiroso. E ele é bom? Aí eles falam que antigamente aquilo lá era um trato bom pro gado, né? Porque antigamente não tinha esse negócio de fazer silo, né? Hoje é o silo que hoje é. Hoje é, né? É o silo. Hoje é o carro-chefe, é o silo, é, né? É o silo. É, ele não nem compara com qualquer capim, o não, silo é mais forte. É o silo mais forte, né? Assim, esses produtores de leite aí que mexe com muito leite aí, eles agregam mais algumas coisas lá que para facilitar para eles, você entendeu? Para fazer o gato dar mais leite. Você não dá uma ração, não? Dou ração. Junto, não, dá, ração, né? Dou ração, sim. Ela fica 27%? Como é que é? Eu uso aquela 24%. 24%, né? 24%. Agora eu tô agregando ainda mais um pouco de soja ainda, porque eu fiquei sem dinheiro para comprar a vaca, que morreu minhas vacas. Mas e as poucas que eu tenho para poder ver se elas conseguem chegar o leite que as outras estavam dando. Você tirava uma média de quantos litros? Eu tirava na festa de 220 litros, 230. Por dia? 250 por dia. E agora tá dando, tá tirando quanto? Olha, ela está quase nos 200 litros. Ela tem de casa dá 200, tem de casa não dá, 170, 180. Por causa da soja que você... Justamente. Fez. Aí eu tô forçando elas um pouquinho mais, sabe? Uhum. Mas é, não é muito bom ficar forçando elas, não. Que é com a soja que força? A soja faz dar bastante leite. Entendi. A vaca de tantos litros passa para quantos, mais ou menos? Rapaz, tem muita gente que faz isso aí. Faz esse cálculo, você nunca fez, né? É, eu não fiz ainda não. Mas eu vou te falar para você. A gente, quando acontece isso, eu fiquei meio desesperado, sabe? Eu falei, meu Deus, me ilumina aí, o que eu vou fazer com essas vacas? Falei, me veio na cabeça, uma vez eu fui ver umas vacas de um homem, ele fazia uma sopa para as vacas. Ah. Ele fazia uma sopa para as vacas, até esse dia para trás perder para um conhecido meu ali na Franca, ali, o Patica, ele falou, não é muito bom não, porque sopa você come, enche a barriga logo você vazia, mas você sabe que deu um certo. E como é que faz? Ensina essa receita. Eu ponho lá uns 10 litros d'água, uma mão de sal, aí eu ponho umas duas vazias de aquela sorvete de ração na água e põe meia de soja para as vacas. Aí você joga por cima do silo? Jogo, não. Ou elas bebem? Põe no coxá, as... Elas gostam pra danar. Elas gostam demais daquela sopa lá, rapaz. Aí ele dá aumenta um porcentagem do leite. Justamente, porque a vaca, se ela não beber água, ela não produz leite bem. O sal faz bem pra ela. Faz bem pra ela, a vaca gosta. A soja eu já vi que já tem gente que já dá. E a ração é bom pra vaca fazer leite, então ajuda. Faz mal uma sopa. Mal não deve fazer, não. Faz não, senão a gente é muito tudo também, porque faz mais de mês que eu já tô dando já, né? Mas é... Aí você conseguiu... Consegui com esse aí chegar próximo que você já estava produzindo. Justamente, justamente. E o preço do leite hoje, como é que tá? O preço do leite hoje, eu vendo assim um pouquinho na rua só um pouquinho de coisa para fazer uma despesinha, sabe? Você já tem o cliente fixo. É, justamente. Ele também é bem selecionado. Você só vai entrega já para ele. Só entrega já. E eu vendo pro laticínio, tava recebendo 2,20, eu tava. Esse mês passado recebi 1,80. Deu uma baixada. Aí... Forma complica, volume, né? Todo mundo tem, todo mundo manda, então vai formando volume. E deu uma baixada no... É, disse que eu não lembro se ainda é assim hoje, mas tinha uma época que o leite, o cara chegava, no dia que ele ia coletar o leite lá do laticínio, ele falava, hoje o leite tá tanto. Tinha isso mesmo? Eu acredito. Cada dia mudava o preço. Eu acredito que sim. Eu cheguei a receber leite a 40 centavos, 50 centavos. Mas no outro dia era outro preço. Não, até esse dia pra trás eu questionei com o rapaz que eu vendo leite pra ele do laticínio. Eu falei, ó, eu acho que o jeito que vocês estão fazendo, vocês poderiam mudar, porque vocês vão abaixar o leite, não avisa o produtor. A ração nunca abaixa lá. Uhum. A ração nunca abaixa. Então, eu acredito que vocês podiam fazer assim, ó, o mês que vem o leite vai baixar 10 centavos. Você já sabe onde que você tem que diminuir. Aí a pessoa não te avisa pra você, o que acontece? Você vai lá, compra aquele mundaréu de ração, o leite abaixou, não dá pra você cobrir suas despesas. Você entendeu? Assim, então ele falou assim pra se mim... Se você tivesse regrado a ração, justamente, talvez... Justamente, né? Justamente. Às vezes você fala assim pra mim, ó, vou baixar 10 centavos de leite. Eu sei que eu vou deixar de ganhar um tipo assim, R$1.000. Uhum. R$1.000 hoje dá pra me comprar aí uns 12 sacos de ração, onde eu compro, sabe? Uhum. Aí eu já deixaria de comprar já, você entendeu? 12, eu diminuía, né? Pras vacas, eu diminuía pra elas. Aí eu questionei com ele, falei, mas como é que eu vou fazer isso com 500 produtores? Você vai entender, mas outros não vão entender. É. Mas eu acho que as pessoas às vezes precisam mudar, né? Precisa mudar o jeito de... É verdade, porque eu pensar acho... Pensar no... Porque vocês são o fornecedor número um deles, né? Vai, com certeza. Porque soma vocês tudo, vocês 500 produtores,
Se vocês resolverem parar de um dia pro outro. Você já viu falar que enche o papo da galinha, ela pegando de grão em grão. Né? Ela não vai pegar dois, três de uma vez, ela pega de um em um. Agora mesmo o papo dela tá cheio. Então se ele pega 100 mil aqui, 200 mil aqui, mil do outro ali, você entendeu? E outra coisa, sempre que eu falo pros companheiros meus aí, o caboclo, o comprador de leite, já tinha que dar valor muito mais no pequeno. É, né? Porque são mais, né? É mais, porque se o grandão falar assim, ó, eu vou parar de mexer com isso aqui, ele para na mesma hora, no outro dia já vende. Agora nós não, como é que vai vender uma vaca aí e parar de tirar leite? Nós mexe com isso. Você vai caçar outro serviço pra você fazer? Tem jeito, né? Você entendeu? Aí eu te falo pra você assim, ó, o grande, se ele falar assim, ó, hoje eu não vou tirar leite mais não, e eu não vou mandar leite pra você mais não, o outro ali tá me pagando um pouquinho mais. Ele para, porque ele tem outra renda lá na frente. Tem, né? Nós não tem. Pesar com o trem mesmo. Ele para na mesma hora. Eu conheço, não é um nem dois que tem por aí. Não é falando mal dos produtores grandes. Uhum. Eu tô citando que pra eles têm mais fácil de parar. Mais facilidade, entendeu? Vamos dizer assim, tem hoje. Dá mais valor no pequeno também. Justamente, justamente. De roupa lá, porque tem gente que critica a gente chegar cheirando urina. Você quer de que vaca te ajude? Não, dá pra pouquinho. Cheirando urina de vaca lá na cidade? É uma troca de roupa. Pra evitar. De fato, tá um cheiro importante. Aham. Uhum. Nada. Aqui tinha uma entrada aqui no meio do cerrado aqui. Os evangélicos vinham orar aqui, sabe? Uhum. Eu gostava quando eles vinham orar aqui, porque, assim, eu sou católico, mas oração nunca é demais na vida da gente, né? Uhum. Eu gostava que eles vinham aqui e aí a polícia ambiental veio aqui e fizeram eles parar. Fiquei muito sentido. Eles oravam no meio da mata? Orava, tinha uma entrada aqui, mas hoje já fechou já. Tinha uma cabana lá, aí pediram pra fazer a cerca aqui. Mas a cabana não existe mais, não? Não existe mais, fizeram desmanchar tudo. Desmanchar, é. Até, de vez em quando vem alguns perguntas, pode orar? Fala, infelizmente não pode, rapaz. Não pode, por isso. Não é a gente, sabe? E hoje, às vezes, você tem uma propriedade, às vezes, você nem manda, né? Faz muitos anos? Ah, já tá com uns 4 anos já que fechou aqui já. Portanto, você vê que ele vai fechando. Porque tinha uma estrada antigamente, você entrava lá. Tinha uns hinos de louvor dele, sabe? Vocês escutavam lá da sua casa? De casa ali, eles passavam lá, faziam oração pra gente. Eu, da outra vez que eu passei aqui, eu vi na cerca aqui um miquim. Deve ter bastante animal silvestre aqui, né? Tem, sim. Tem aqueles bichos, uns cachorrinhos do mato que eles falam, pegador de galinha. Tá acabando com minhas galinhas. É. Quando o pessoal vinha aí, eles não vinham aqui não. Já vi tamanduá aqui também. Uhum. Já vi tamanduá, lobo. Nossa, mas isso será que foi alguém que denunciou? Eu acredito que sim. Deve ser alguém. Falou assim que foi não uma gostava, denúncia. Né? É, foi uma denúncia. Eu acho assim, a pessoa tá orando pra você, independente de religião, a gente tem que aceitar, porque Deus é um só pra nós todos, né? E que será que essa pessoa pensava, né? Então, rapaz, pediu pra fechar. Fechou a mata inteirinha. E aí eles pararam de vir. Mas aí botaram essa placa aí, proibida a entrada de pessoas estranhas. Essa reserva é do seu sítio aí, é do sua fazenda. Aqui, não, de arrenda aqui. Uhum. É daqui. Aí eu vi um sobrinho dos donos aí, fechou aí. Eu, na verdade, eu não tive nem coragem de fechar, porque é ruim, né? Uhum. É ruim. Mas você falando bicho silvestre, tempo pra trás eu vi dois macacos grandão aqui meio vermelhado, rapaz. Macaco grande? Grande, estava naquela árvore lá, ó. Aquela lá, mais alta? Aquela mais alta lá. Mas eu acho que eles não ficou muito tempo aqui não, porque coisa de comer no meio não tem muito não, é mais só mata mesmo, sabe? Mas deve ter alguma figueira, algum trem, né? Provavelmente uma frutinha que eles gostam, né? É, ou uma folha que eles mas comem. Mas não passa água aí no meio? Não tem nada de não água. Não tem água no meio não, é só mata fechada mesmo. E eu já vi falar, eu não sei se é verdade, mas eu tô vendo um por aí, diz que tá tendo onça aí. Onça? É, diz que já o pessoal andou vendo onça aqui já. Não nesse cerrado aqui, no meio dos cafés. Mas aqui perto. Vizinhos. Aqui pertinho, próximo aqui, próximo. Aqui tem também muita quecuei do mato, né? Demais da conta. Rapaz, me pensa num bicho que corre. E esse dá trabalho na horta ali? Come não? Muita varge. A varge, feijão, se você plantar, eles comem muita cordinha. Aí ela não forma pra cima, porque você sabe que precisa da cordinha pra ela poder subir, pra poder produzir. Vai lá comer é com o que a cordinha. Eles comem. Mas eu não faço nada pra eles, não. Eu já vi pessoalmente já. É, filmei um num café. É, aqui tem muito. Nós tá roçando aqui, começou a chover. Ele encostou do lado do trator assim pra não poder molhar ele. Então, o bicho sério? Tá mansinho, rapaz. Mansinho. Estumou com as agora, pessoas. Tinha um tamanduá aqui, de tardezinha.
tipo lá para 6 horas que estiver fazendo um solzinho, eu vou tirar uma foto e mandar para você. Você vê, eu vi aqui uma grandona com um fiotinho nas costas. Ela anda com ele de garupa. De garupa, nas lá. Costinhas dele. Aí esse dia para trás eu vi aqui, ó, dois grandão. Ela também não afeta a vida deles, porque nem formiga direito mata aqui. E esse pessoal por aí põe veneno para matar formigas, eles vão lá e comem, você sabe que eles morrem, né? Ah, envenenado. Não sabia não. Por isso que tá acabando os bichos, né? Hoje o pessoal tá... Tem que deixar um pouco de formiga para eles também, eles, né? Eles gostam de formigas, é louco pode formiga que é bicho. Você acha que é um saco, cupim, né? Eles é... A alimentação deles é mais é formiga. Equilibra, né? O ecossistema deles, né? Tem que ter, né? Mas pro meio da mata, o problema é quando eles chegam perto da gente, né? Que ali perto da gente, ali da horta, ali da casa, a gente costuma querer acabar com a formiga, né? É, mas assim, se a formiga... Na roça você mata as formigas também, né? É, se estiver me prejudicando lá na roça, lá tem que... Senão como é que faz? O prejuízo é grande, né? E você usa... Você põe o veneno, mas logo depois elas voltam. Aham, você usa o veneno mesmo. É, aqueles venenos granulares, que é fraquinho, pra não afetar a terra, né? Na verdade, mata é o fungo dela, né? É, aí, né, passado um bom tempo, ela volta de novo. Você sabe que ela volta, né? Ela... Esse tempo atrás eu coí aquela Issá, aquela tanajura. Sei, sei qual que é. Sei qual que é. Pra fazer farofa. É, eu fiz o tal da farofa do que trem lá. E a mão não tem coragem de comer aquilo lá, comi, não. Eu comi, comi. Não é ruim, não. Não, você já comeu camarão? Não, não tem coragem de comer, não. Camarão também, não. Fui pra praia uma vez só, que eles falam que camarão é muito na praia, né? É. Larguei aqui e fui pra praia. Rapaz, era pra é um ficar bichinho cinco... feio, né? É esquisito. Era pra ficar 5 dias só na praia. Eu não consegui ficar 2. Fiquei pensando nas coisas aqui. Rapaz, tem que voltar pra trás de qualquer jeito. E o pessoal que nós tava junto, não vai embora, não, vai ficar aqui. Só você que veio embora. Ah, me arrumaram um carro aqui, foram buscar lá no Guarujá. Mas quem mexe com lida de leite é domingo a domingo. É, né? Domingo a domingo. Não tem mas jeito. É, aí tinha lá camarão, ostra, eu não tinha coragem de comer aquilo lá, não. Não, não camarão não. Eu já comi, é bom. Não, não tinha coragem de comer aquilo lá. A ostra eu vou falar pra você que eu experimentei ela crua. É. Que é com limão e sal, né? Que eles comem. Não, não tem coragem de comer aquilo lá, não. Eu experimentei a tal da ostra, mas não vi graça naquilo, não. Uma que eu já tenho um estômago muito fraco, né? Se eu comer isso aí... Vai e volta do mesmo jeito. Rapaz, Deus me livre, não como isso, não. Eu gosto de comer um arroz com ovo, mas essas coisinhas aí não é... Mas o... Arroz com ovo. Não é mas comigo, não. Seu sobrinho gostou. Eu gosto, esse menino, eu vou te falar. Mas a formiga não é ruim, não. Formiga não é ruim, não. Não tem coragem de comer, não, viu? Mas eu fiz ela na farofa lá, eu achei gostoso até. Só que é um trem diferente, eu fiz porque... Eu vi os vídeos, o povo experimentando aqui lá, tem uns restaurantes... Na onde? Peguei no Dão, peguei lá no Dão. Na verdade, ela é a formiga absurda, né? É, ela, aqui, é, ela é a mãe, aí, né? Olha o tamanhozão dessa aí, ó. Ela é a mãe, né? Aquela lá é a que chega pra botar, os ovos. Essa tá bruta, hein? Olha o tamanho dela, perto do dedo, gente. Olha aqui. Cuidado. Bateu o ferrão, tá perdido. Você corta igual... Então, aquela lá, diz que é onde cai uma, vira um formigueiro. Ah, é? É. Eu não sabia disso, não. Não sabia disso, não. É, ela é a rainha. E ela tá cheia de ovinho, já fecundado. É. Então, na onde ela cai, ela põe um monte de larvinha, ela cava um buraquinho, põe as larvinhas, aquelas larvinhas crescem e vira o formigueiro. Disso, a gente mexe na roça aí, não sabia disso, não. É, diz que é isso aí. Aí eu tava lá no Dão lá um dia, e aí eu vi uma, olhei pro lado, vi outra, e as infestam, né? É, quando abre um sol, né? Aquelas... É. Eu vi isso aí, não foi no Fantástico, no Globo Report. Lá pro lado da Serra, não sei, pro lado do Rio de Janeiro, pro lado de lá. Passou uma reportagem um dia, o cara, ele faz essas farofas aí pra vender e comer. Uhum. Falei, rapaz, eu não tenho coragem de comer isso, não. Não, eu comi, é gostoso. Só que eu não consegui achar o lugar que ela sai, que diz que da onde ela sai, ferve elas, aquelas grandonas. Entendeu? Do lugar ali. Que ela sai, ferve. Agora, eu só consegui achar a hora que elas voam e caem. Aí elas caem, na hora que elas estão perdendo a asinha, que é aquela hora que eu consegui pegar. Que eu consegui juntar um copinho. Mas quem sabe onde pega, pega de balde. É, eu vi o rapaz pegando de balde lá mesmo. E é melhor você pegar de balde, né? Porque se você pega de balde, pensa, cada uma daquelas lá vai virar um formigueiro, você já dá uma eliminada. É, só... Quantos formigueiros elimina, né? Só que o bicho vai até pra cidade, né? Porque assim, o dia que chove aquele trem lá... Elas vão voando, né? Elas vão voando. Lá na minha casa, lá chegou. Eu moro na cidade. Na minha casa, lá no quintal, tinha umas... Passada a tal de formiga... Você viu que ali, se você passar o dedo na frente dela, ela perde o caminho, né? Por que será, né? É, eu já ouvi dizer isso mesmo. Se você fizer um círculo, ela fica olhando assim. Ela chega na beiradinha. Se você passar a mão, ela perde o... Agora uma coisa que eu aprendi esses dias pouco,
atrás, eu falei o seguinte, você não achou o oieiro, mas você vê uma formiga ou outra andando. Se você catar aquela formiga e passar o veneno nela, mergulhar ela no veneno, ela leva lá. Ela leva o veneno pro ninho. Entendi. Então vamos supor que você tem um ninho que tá no meio de uma mata ali, que você não tá com muita coragem de entrar lá, porque tá muito sujo. Passar um veneno na formiga. Você vê o trieiro, você cata umas 3 ou 4 delas ali, moe de veneno e sorta. Às vezes vai pro formigueiro, chega lá, o veneno é tão forte que só aquelas lá mata. Você contando o negócio da formiga aí, eu lembrei de um caso agora, mas... Eu trabalhava na fábrica, tinha um rapaz lá que me chipulava com o carnaval ali. Ah. E disse que os macacos estavam chupando muito as canas dele lá, sabe? Estragando muito, sabe? Disse que tinha muito lá de lá. Você perguntando um negócio de macaco, lembrei essa história. Mas isso aí é brincadeira, né? Rapaz, o rapaz disse que conseguiram pegar um macaco, pintaram ele, sabe? Disse que pintaram ele de vermelho, sortaram esse macaco. Diz que os outros macacos viram que é macaco diferente no meio, diz que não voltou mais nenhum lá até hoje. Mas isso aí é brincadeira, os caras é história. Pintaram o macaco? É, diz que pintou um macaco, diz que sortou ele, rapaz. Só que ele juntou no meio do bando, os outros eram pretos e zoaram no mundo, correu. Falou, esse macaco diferente aqui. Aí diz que parou de estragar as canas, mas é brincadeira. A natureza hoje... Eles estranham muito, né? Ela tem suas defesas. Uhum. Você fala, nós tá falando no tamanduá aqui agora, você põe a mão no tamanduá pra você ver o que faz com você, né? E então, ali embaixo, ali tem uma outra represa ali embaixo ali, eu tinha que ir pra cidade, falei pro meu pai, o azar que tá passando pro sítio do vizinho de lá. Uhum. E meu pai foi lá, rumou na sexta-feira, no sábado o azar cortou de novo, só que ela desceu por baixo do aterro da represa. Uhum. Aí eu falei pro meu pai, ó, as vacas voltou de lá, vamos lá arrumar a cerca, vai na minha frente que eu já tô indo já, que eu tava tratando das vacas, era época de seca. Rapaz, quando eu tava pegando um silo lá no buraco, minha mãe chegou desesperada, minha cunhada tava na hora de ganhar neném, desesperado, gritando. Corre, corre, que seu pai tá morrendo lá. Falei, vamos lá ver o que tá acontecendo. Chegou, e foi, as vacas bateu o pé numa lata assim, era uma colmeia de abelha. Nossa. E as abelhas juntou nele, rapaz. Juntou nele, mas juntou diz que nele. Mais de 100 picadas, olha, acho que pode matar a pessoa, né? De choque anafilático. Eu vou te contar pra você. Isso não é mentira, não. Ah. Isso é verdade. Isso agora é verdade mesmo. É mentira, isso é o modo da gente dizer, sabe? Lá na UPA, nós tiramos 120 ferrão nele. Eles falam que acima de 100 pode matar. Fora o que nós tirou aqui. Mas ele chegou muito... Aqui a boca dele começou a ficar roxa, abriu os braços assim, ó. Começou a fazer um barulho estranho, nós fazemos massagem nele. E eu... peguei uma pampa velha que eu tinha ali, rapaz, pus ele e falei, você acha que Deus quiser? No documento tudo vencido, falei, se a polícia parar, esse cabo de chegar aí lá. Mas graças a Deus, nós chegou lá, ele foi salvo. Eu já tomei picado assim também, umas 50. Pegou muita nele. Eu acho que eu tinha tomado uma pinga, acho que foi antes que deu uma amenizada, foi, deu um choque, viu? Mas às vezes é aquela abeia novinha, né? Tem uma que é uma abeia novinha, é né? Europa mesmo. Não, eu falo assim. Uma braba mesmo. Quando elas estão caçando enxame. Não, já quando tava elas querem caçar. Ah, já tava? Já tava faz tempo? Já tá. Depois nós voltou lá, jogou veneno na caixa lá. Entendi. Pra poder acabar com ela, pra precisar passar lá direto. Mas o trem foi feio, viu? Ei, rapaz, mas eu vou falar pra você. Já aconteceu isso comigo, é um trem esquisito. Parece que eu corri delas assim, que elas me atacou de moto, e eu parei debaixo de uma árvore. Eu vi as abelhas sentadas na árvore assim, só zanzando assim, sabe? Você escutava elas. Se eu mexesse, elas vinham atrás. Era um trem esquisito. Tem um toco ali em cima, ali, beirando a rodovia. Tem uma colmeia lá dentro. E peguei uma moto que eu tenho ali, velho, de andar aqui. Foi eu e o Arthur lá. Chegou lá, oi, bem na beiradinha, dentro do toco. Eu vi que elas começaram a voraçar, nós saiu. Mas você acredita que elas pregou em cima de nós? Elas ainda conseguiu achar vocês. Na cabeça do Arthur e no braço dele, ele abriu a boca e chorar. Não, mas dói, hein? Aí eu falei, rapaz, mas eu preciso tirar aquela abelha de lá agora. E eu vou esperar mais um pouquinho pra arrumar um pra tirar o mel de lá pra nós lá. E tira o mel, ela vai embora, sabe, pra outro lugar, né? Não, mas aí quem manja, leva ela com comer e tudo, né? Leva o... Ela tá na beirada da rodovia ali. Eu acho que eu conheço um senhor que talvez interesse. O Ademir, você conhece ele? Não conheço. O da Pinga? Não conheço. Eu fiz um vídeo de que ele mexe, que ele tem um alambique. Eu vou comentar com ele. Com ele, se quiser vir cá tirar. Aí no dia que ele tirar, ele dá o mel pra você e leva aí, as abelhas pra ele. Não, né? Ele leva uma porcentagem pra ele. Também, né? É porque a abelha tem demais aí, né? É, né? Mas ele leva, ele não caba com ela, não. Ele só coloca na caixa, né? Pra tirar, eles levam pra lá pra tratar, né? Eu acho que dá certo. Tinha um homem... Que tem que pegar a rainha, né? Você pega a rainha, não é um negocinho? Eles falam que a rainha que é mais... Se você conseguir pôr a rainha dentro da caixa, as outras vai tudo lá pra ficar junto com ela.
tinha um homem aqui que trazia, punha aqui no meio do cerrado aqui e punha ali. E um dia esse homem veio aqui, chegou aqui e tinha um, não sei se as abelhas sentiu o cheiro, rapaz, que ele era tirador de mel. Rapaz, juntou nele. Juntou essas abelhas na porta de casa ali. Não precisou correr pra dentro de casa, fechar as portas. Vai me matar umas 30 galinhas. Olha. Eu já ouvi falar que mata criação, gado, mata cavalo. Mata sim. É perigosa. Perigoso. É perigoso. Bom, mas é isso aí. Vamos tocar a vida? Beleza, vamos embora. À tarde eu volto aí. Volta aí. E agradeço você a conversa que nós teve aí. Não, vamos. Beleza. Depois nós conversamos mais um pouco. Beleza. Mais tarde eu volto aí pra nós filmar a lida de gado aí, ó.